Fácil não tá, né, vida? Ó. Então tá explicado. Tá. Uau! Uau! E esse? Você acha que a Lana vai contar? Olá, meninas e meninos! Seguinte, gente, hoje estou aqui para compartilhar com vocês as primeiras comprinhas que a Alicia fez para Lana. Sim, eu fiquei em choque. Seguinte, eu saí para comprar alguns travesseiros, a Alicia tava com a gente, aí eu falei, bom, já que eu tô aqui comprando travesseiro e tinha várias roupas de criança, eu falei, Lili, vamos escolher uns presentinhos para Lana? Eu não imaginava. Eu achei que, sei lá, né, porque criança você nunca sabe a reação. Que ela ia falar, tipo, não, vou pegar algo pra mim. Não, ela achou incrível. E, gente, vocês vão ver as imagens. Essa menina perdeu o controle. Tá vendo esses sapatinhos? Eles servem no pezinho da Mana, da Alana. É da Lana. Hoje a mamãe tem dois. Tem dois. Hoje a mamãe trouxe você pra escolher. Dois, três, quatro, cinco, seis, a mamãe trouxe você pra escolher um presente pra Mana. Vem aqui. Mamãe, tá muito alto. Tá muito alto. Escolhe um, escolhe. A mamãe tá o unicórnio. Você acha que esse a Lana vai gostar? Aham, é do unicórnio. Pra quem que é esse, Alicia? É pra Ana. Ah, é pra neném? Olha. Qual você acha que a Mana vai gostar? Eu acho. Você acha que ela vai gostar assim, filha? Não sei. Esse aqui, você acha que ela vai gostar? Acho que não. Não? Acho que não. Você acha que ela vai gostar desse? Deixa eu ver se ela vai gostar desse. Acho que não. O unicórnio já tá na mão da mamãe. Ah, olha o que ela escolheu. Você acha que ela vai gostar? Outra. Tem mais aqui, ó. Bem de bebê. Vem ver, ó. Vem ver aqui com a mamãe. Bem bebezinho. Ó, aqui, ó. Bem pequenininho, filha. Aqui. Pra quem que são essas coisas? Calma, filha. Tem repetido. Gente, repetido. Tá, eu vou tirar tá da caixa assim. Carrinho, porque ela tá tiro pegando esse, tudo. Ana vai gostar? Esse a Lana vai gostar? Deixa eu ver. É. Ah, ela tá perguntando pra mim se a Lana vai gostar. Uau! Uau! E esse? Você acha que a Lana vai gostar? Vamos ali. Calma, você tem que ver se a Lana vai gostar, filha. Ela tá fazendo a compra dela. Fácil não tá, né? Fácil não tá, né, vida? Ó. Olha só esse. Vai levar. Não, né? Vamos fazer uma linha ainda, né? Vida. Qual você quer levar pra Lana? Qual dos dois? Só um? Qual você quer levar pra Mana? Um só. E foi. Volta! Vamos pegar. Calma aí, deixa eu ver. Que vestido é esse? De quem que é? É Trafos. É da Frozen. Você tá levando de presente pra Lana? Aham. Eu vou pegar mais um. Olha! Lindo! Que lindo, você mas viu? É igual a esse, não é? Quer levar um pra você também? Eu acho que não tem, hein? Esse é pra mim, mano. Eu tenho 3, é 3 anos. Ah, é pra ela sim. Não sei, ó. O que é que você perguntou? Essa. Que é? Olha, gente. É do que é? De gatinho, não é? Aham, deixa eu ver aqui. É você aqui, ó. Você tá vendo aqui? Olha, nossa. Olha você aqui, ó. Aqui, ó. Não é você aqui, ó? Filha, qual você acha que a Lana vai gostar? Eu não sei. Escolhe. Esse é o papai e a Ana. Esse é da Lana? É do papai. Mas esse é só um pra Lana, filha. Essa não você cabe escolhe? No papai. Não cabe no papai. Esse aqui é a carinha da Lana, né? Corre lá com a mamãe. Vai procurar a mamãe. Mamãe. Quero que corre. A mamãe tá pra cá. Tá pra cá, mamãe. Ali, ó. Abaixa a cabeça. Corre pra mamãe ali.
Ali, ó. Mãe, olha, tá maluco. Esse é um presente. Olha que lindo. Caminha, achou. Mas o aniversário... Vem aqui, vem aqui. O aniversário é da Manu. Tá. É meu, é da Manu. Tá bom. Então você vai escolher esse presente pra você? Não, é pra Manu. É um pra Manu e um pra ela. Então tá bom. Mamãe vai agora pagar as roupinhas que você escolheu pra Lana. O papai pagar o presente. Coloca lá então, coloca lá no... Ainda bem, né, vida? Ainda bem, levando coisa na mão também. Na realidade, eu vim só pra comprar o travesseiro. Só que aí eu achei que seria uma boa ideia ver a reação dela escolhendo coisas pra irmã. Então tá explicado. Então explicou. Né? Então você comprou só coisa pra você. Ah, tá explicado. Eu tive que tirar muita coisa e devolver, porque senão, assim, eu ia à falência, eu ia levar a loja. Minha filha foi pegando e queria levar tudo pra Lana, e tudo a Lana ia gostar, e eu falava, filha, qual desses dois que ela, você acha que ela vai gostar? Os dois, e pegava os dois. Aí eu fui equilibrando, e aqui estão as primeiras comprinhas. Então, a Lana, isso aqui tudo foi sua irmã que escolheu, mas saiba que ela queria escolher mais, tá? A mamãe que deu aquela segurada, porque a sua irmã ficou levemente empolgada. Lilian, você gostou de tudo que você escolheu pra Lana, filha? Vem aqui. Vem aqui. Você foi demais, vem aqui. Manda uma mensagem pra Lana, ela vai assistir. Fala assim, Alana, eu que escolhi seus presentes. Fala pra Lana. Eu ficou de pegada. Ela tá agora brincando. Não, eu tô cafando. Eu tô cafando. Ah, você tá gravando. O que você vai falar agora pra Lana? Não, mamãe, só vou cafar. Só vai gravar? Aí eu vou pegar uma, aí eu vou cafar. Nossa, filha. E o que você tá gravando agora? Essa cava. Nossa. Nossa! Vamos começar pelo primeiro. O sapato que ela, assim, ela queria o do unicórnio, ela falou que a Lana ia amar, daí eu mostrava outros, tipo, ah, você quer escolher? Era o unicórnio, o sapato, ela foi bem específica, esse de unicórnio. E eu achei muito lindo, gente, é uma sandalinha de unicórnio mesmo, toda fofinha, verdinha, rosa, amarela, achei muito fofa. E ela tava por 30 reais, achei muito linda, ó, essa sandalinha. Aí, essa calça eu vi e falei pra ela escolher entre essa e uma preta. Ela queria as duas, mas a ideia não era essa. Se deixar, eu falei, se eu deixasse, ela ia fazer um enxoval da Lana. Deixa, mamãe, eu faço um enxoval. Aí a gente escolheu essa. Gente, tamanho P. Ou seja, ela é muito pequenininha. Eu não sei se já usa. Eu acho que até os 3 meses já começa a usar essa calça. Olha essa calça jeans, esse aqui eu vou guardar pra vida. Essa calça jeans, a sandalinha e uma camisetinha. Que estilo. Esse aqui também foi uma das primeiras coisas que a Lili pegou da Mini. Ele é tamanho G, mas achei muito legal porque é uma peça que a gente vai lembrar. Tem algumas peças que eu vou mostrar aqui pra vocês que pode ser que quando a Lana for usar, a gente não lembre exatamente que foi a Alice que escolheu. Mas essa daqui, por ser forte, ser da Mini e tudo mais, a gente acaba lembrando. Aí achei ela muito linda. Então ela é tamanho G da Mini. E... esse daqui, por exemplo, ó, eu achei bem legal, ele é tamanho M, pra Lana pensando que é tamanho M a partir dos 3 meses, ele é incrível, porque ela nasce em maio, junho, julho, agosto, aí já começa a dar aquela esquentadinha, aí já vem o verão, né? Então, eu acho que vai rolar, gente. Olha que lindo, ele é assim de sereia, o shortinho, que eu adoro conjuntinho assim, bem confortável. E vem também o lavadorzinho. E é R$39,99 o conjuntinho. Esses daqui, gente, eu mostrei pra Alice. Eu falei, Lili, vamos levar pra Lana? Mas foi praticamente eu que escolhi. Porque esse daqui, eu tinha comprado um pra Alice também. Quando ela, né, antes dela nascer. E eu usei muito nela, gente. Aí, ele é assim. E é legal pra usar por baixo do macacão, sabe? A blusa e a calça. Eu comprei esse... e a Alice escolheu esse azulzinho que eu achei lindo demais, gente. Eu queria até ter comprado outras cores, é que só tinha esses dois. Porque é o body, esse daqui é bodyzinho, aquele não, o bodyzinho e a calça. Nossa, isso aqui usa tanto, tanto, tanto. Eu lembro que quando a Alice, foi o que eu mais senti falta no meu enxoval, acredita? Quando a Lili nasceu, eu lembro que era frio, então a gente lavava roupa até secar e tudo mais. Então, o que minha mãe fez? Nas primeiras semanas, a minha mãe saiu correndo e foi comprar vários desses conjuntinhos pra Lili pra usar por baixo do macacão, porque ela nasceu bem frio. Esse outro conjuntinho, ele é igualzinho, só que ele é branco e ele também é tamanho P. Ai,
Eles são incríveis, sério, vale muito a pena. Esse eu achei muito lindinho, a Lili gostou também, tinha colocado todas as cores no carrinho aí, catei uma só. Pô, querida, bem menos. Que é essas blusinhas assim, ó. Aí eu peguei o verdinho, tinha azulzinha, tinha rosinha, ela só foi colocando no carrinho, opa, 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 segura aí, minha filha. Essa camisetinha também, que é super fofinha, pequenininha, eu peguei tudo, gente, tamanho P e M. Então, as que são de verão, eu sempre peguei M, que daí ela vai estar maiorzinha. E todas as que é mais de manga comprida, eu peguei P. Esse aqui, eu achei tão lindo, gente. Ó, ele tava escrito tamanho P, mas tamanho 3 meses. Como eu achei bem grandinha essa cintura, eu peguei o P mesmo. Porque é a partir dos 3 meses, né? E aí é um shortinho preto e branco assim. E peguei a camisetinha. Peguei, quando eu digo peguei, é de dentro do cestinho que a Alicia pegou. Vocês não estão entendendo, que a Alicia queria levar tudo pra Lana. Então ela ia colocando no cestinho, eu ia tirando e selecionando. Opa, esse vai, esse não vai. E esse aqui foi o único que eu realmente peguei, a Alicia não tinha visto. Que ele tava na parte maiorzinha, ele é tamanho, eu peguei um pra Alicia tamanho 3 anos, que é a camisetinha com a letrinha A. E peguei o pra Lana tamanho 1, pras duas fazerem fotinhas de irmãs. Ai, acho que vai ficar tão lindo. Não sei como isso vai rolar. É, então, assim, esse aqui eu também é tamanho 1, mas eu pretendo fazer ela com alguns meses, né? Porque daí já serve no bebê, não vou esperar ela fazer um aninho pra fazer a foto. Aí, o outro sapatinho, gente, que a Lili escolheu foi esse aqui, ó. Ele é um verdinho bem clarinho. Aí ele tem aqui esse detalhinho, a nuvenzinha. Ai, ele é muito lindo. Muito, muito, muito lindo. E ele é tamanho 3. Esse aqui eu comprei pra Lili, gente. Achei demais. Vou mostrar pra vocês. Eu paguei R$19. Ele é tamanho 3, mas já serve pra ela. Eu queria muito esse short de cotton. Eu queria, assim, o cinzinha, que na verdade só tinha essa cor, né? Mas achei demais, ó, é o short cotton. Eu amo usar camisetinha grande nela. A maioria das camisetas que vocês veem meio que grande, toda estilosinha que ela usa, eu compro tamanho 4 ou tamanho 6. Então eu comprei essa tamanho 4, vai ficar bem compridinha. E aí eu coloco o short cotton por baixo, fica muito estiloso. E eu sempre acabo colocando a camisetinha, a fraldinha, uma calcinha por cima aí, mas com o short fica mais seguro até pra brincar, né? E por último, pra finalizar, essa camisetinha também tamanho 3, grandinha, que achei muito fofa, mas é pra ela usar mesmo, é camisetinha pra usar em casa, verão, sabe? Esse calor. E é isso, gente, ai, ufa! Olha, eu fui pra comprar só o travesseiro da minha cama que eu precisava. Cheguei lá, tive a brilhante ideia, e ali, minha filha, a Alicia fez a festa. Mas foi isso, mas achei muito legal, como eu falei pra vocês, eu não esperava, achei legal da parte dela, assim, escolhendo uma boa, toda feliz, tipo, ai, é pra Lana, é gostoso isso, né, ela participar de tudo, de toda essa fase. E é isso, chega de papo, eu espero vocês no próximo vídeo. Gente, se inscreve aí no canal, tem vídeos novos todos os dias, e não deixem de comentar aqui embaixo qual foi a peça de roupa que você mais gostou e o que você achou da farra da Alicia. Não esquece de comentar aqui embaixo qual foi a peça de roupa que você mais gostou e qual a parte que vocês mais gostaram da Alicia escolhendo tudo, porque olha, olha! Beijo, galera! Até a próxima!